Fala galera, hoje eu vim conversar com vocês um pouquinho sobre o Gold Car TV. Eu sei que muitos de vocês estão pesquisando bastante sobre esse PTV, então eu vim aqui compartilhar com vocês o que eu sei sobre ele, se vale a pena, se não vale, a minha experiência com ele. Mas eu também já deixei o link para o site oficial na descrição do meu vídeo. Se você assistiu esse vídeo até o final e ainda quiser mais informações, ou quiser realmente comprar o Goldcard TV, o link vai estar logo abaixo, tá, galera? Mas eu recomendo que vocês fiquem comigo até o final, porque eu tenho um alerta para compartilhar com vocês também, que vocês precisam saber antes de estar tá adquirindo ele. Bom, pessoal, o Goldcard TV, ele veio para ser algo revolucionário, né? Quando eu olhei na internet, eu falei: não não, não, não pode ser verdade isso, porque a gente sempre sofreu aqui em casa com TV a cabo, então tem que pagar, né? Você paga aquela mensalidade, além de não ter aquele suporte bom, você precisar... Tanto que o meu marido, ele teve que aprender a atualizar a TV, porque a gente precisava do suporte, que todo mês tem que atualizar, né? Às vezes, cada 15 dias, você tem que atualizar, senão ela trava. E aí, de tanto a gente chamar e demorar para vir. O meu marido teve que aprender na internet que não é fácil, é complicado. E teve que aprender para poder atualizar, pra gente pelo menos fazer isso em casa. Mas o que leva tempo, demanda tempo, você tá assistindo, às vezes alguma coisa começa a travar, você tem que atualizar. É um saco, né? Fora que você tem que pagar a mensalidade e não tem tudo disponível ali para você. só alguns canais, alguns não funcionam. Aí, além disso, então, você tem que pagar vários streamings, porque você quer assistir alguma coisa específica em um horário específico. Então se torna aquela bola de neve que você paga, paga, paga. E não nunca acaba, né? E aí que eu vi falar sobre o Car TV, eu vi na internet e resolvi testar ele justamente porque ele oferece uma garantia. Então se eu não gostasse dele eu teria essa garantia para devolver e ter meu dinheiro de volta. E a gente resolveu testar e gente sério foi a melhor escolha que a gente fez. O Golcar TV ele oferece uma variedade muito grande de filmes e séries. Tem mais de quatro mil filmes, filmes, séries, novelas, além de ter todos os canais é, de, né, canais fechados, canais abertos. Então você consegue assistir realmente o que tá passando na hora do canal ou assistir algum filme, alguma série, é, alguma novela que você escolha ali dentro, tá? Ele tem uma grande variedade mesmo. Então você não precisa estar tá pagando streamings aí por fora. Dentro do Gold Car TV você acha tudo, gente. Tem tudo, tá? Tem de, de várias plataformas diferentes, tudo ali dentro do Gold Car TV você encontra até filmes lançamento. Ele é dividido por categorias, então é super simples e fácil de você achar o que você quer. Dá para proteger conteúdos com senha também. Então assim é um muito. É uma inovação, realmente, gente. Foi uma inovação, assim, e pra gente valeu super a pena. E você paga uma vez só, tá? E você tem acesso a ele há um ano, há 12 meses. Aí depois é só renovar. Então não tem aquela mensalidade chata. Além de ter uma coisa que você paga uma vez só, aí não precisa pagar outras coisas também. Outros streamings. É só isso. Pagando isso, você tem acesso a todas as, toda essa variedade de, de conteúdos aí pra você estar tá assistindo na sua casa sem falar que a qualidade da imagem é excelente. Ela vai entregar realmente o que é da sua TV. Então eu tenho uma TV Full HD ele entrega imagem Full HD. Se você tem uma imagem, uma TV 4K, ela vai entregar é, 4K, enfim. É, a imagem é excelente a qualidade de som então você não se preocupa com nada a gente instalação é fácil tem uma vídeo aula ali dentro que você aprende como fazer né colocar na sua tv mas é muito simples tá espero que eu tenha ajudado vocês gente realmente vale a pena só que você só consegue é, adquirir esse Goldcar TV no site oficial tá galera cuidado porque existem vários IPTVs diferentes aí hoje então para você não tá adquirindo um com nome parecido mas que não seja esse aí tá que não tenha todos esses benefícios então eu deixei o link logo na minha descrição e esse é o único lugar para estar tá adquirindo o GloboCard TV. Até mais!